Hello, malta, e sejam bem-vindos ao quarto weekly aqui no canal. Hoje é segunda-feira, dia 21, está quase Natal, oh meu Deus, quinta já é Natal, dia 21, e eu acabei agora mesmo de treinar, como dá para perceber. Enfim, está aqui já o meu companheiro de treino. E ainda está a treinar, ele gosta de fazer um treino mais potente, assim, que demora mais tempo. Mas eu vou-vos mostrar, e ignorem as minhas olheiras. São 11h30 da manhã, vou tomar banho, depois vou pintar e desenhar. E quando eu fizer uma coisa interessante, que eu acho que hoje em dia vai ser mais interessante do que ontem, sábado, por isso é que eu nem gravei, eu... E a situação é esta, e sim, eu estou toda pintada, porque estava a pintar o quadro e pintei a cara inteira, vou ter que ir lavar, mas tipo, sintam a minha situação, eu estou a morrer de frio, tipo, a morrer, e estou no mesmo sítio, mas entretanto já almocei, já fiz uma data de coisas, mas tipo, olhem só, a minha situação está deprimente, e eu hoje estou só assim, vou estar só agarrada ao aquecedor, ligar aqui a luz. Está ali um moranchito, nem sei como é que ele não tem frio, ainda não se apercebeu que o aquecedor está ligado, senão já estava assim aqui, ó. Ai, que quentinho! Hello, terça-feira, então, malta, olhem, já estou aqui vestidíssima, com esta camisola lindíssima, aquela da Shein, não sei, depois com uma preta básica por baixo, estou com umas calças pretas, normais, um cinto e vou calçar as minhas botas, e o meu lookinho está assim, super giro, vou agora ao shopping. Depois tenho uma data de coisas para fazer à tarde e depois tenho um aniversário, portanto, lookinho para isso tudo, para um dia bem agitado. Vou começar assim fresquinho, vou levar o meu... Cheguei agora à casa e tenho aqui as compritas, portanto vou-vos mostrar tudo aquilo que eu comprei, que estava muito cheio, então só deu tempo de ir à Lefties, mas basicamente comprámos este colchão aqui para treinar, porque o meu já estava assim um caos, então compramos este, estava a bom preço, 9,99, espero que a qualidade seja boa, e compramos camisolas de Natal, compramos duas destas aqui, já não havia de malha, então compramos suetes, compramos duas suetes assim vermelhas com este género de postais de Natal, super giros, que foram estas aqui, deixem-me ver, foram 7,99, compramos duas, e compramos uma que é a minha, que é esta aqui que é mais curta. Este modelo é um modelo muito grande, assim, oversize. Esta aqui também é mais largo, mas é um modelo curtinho para usarmos no Natal. E foram estas as nossas Hello, malta! Tinha que passar gente aqui ao meu lado agora. Não tinha? Claro que tinha! Então, como é que vocês estão? Não sei se eu gravei o weekly ontem. Ai, Jesus. Gravei vlog ontem ou não, mas hoje é quarta-feira, véspera de Natal! E eu estou aqui no carro, porque a minha mãe foi a uma loja aqui no Pingo Doce. E ela foi a uma loja, tipo, tem lá várias lojas, enfim. E ela foi a uma loja lá buscar a minha prenda. E como eu quero que seja surpresa, fiquei aqui no carro. Ela disse-me assim que ia de manhã, enquanto eu ficava a treinar. Só que depois ela vinha e já ia fazer as compras todas. Eu quero fazer as compras tipo de supermercado, porque eu amo fazer compras. É o meu look, vocês perguntam-me imenso estas cenas. Então, estou com esta camisolinha aqui de marra, que é boa linda, aquela da Benetton. É mesmo gira. Ai, Jesus! Salvei-vos, malta. Como vocês podem ver, depois estou com uma térmica de neve, porque são 12 graus, para mim isto é bué frio. O gorro... Ai, o meu cabelo vai ficar lindo agora. O gorro é do Leclerc e também é assim, olhem, térmicozinho por dentro. Adoro. E nós abalamos amanhã, que é véspera de Natal! Buenos dias, malta! Feliz Natal! Hoje é dia 24 e eu já estou aqui prontinha, vesti este fato de treinozinho da Nike, o conjunto, para estar um bocadinho mais arrumada, mas ao mesmo tempo confortável. E pus um gorro da Tommy, ficou assim mais fofis. E agora vou preparar o pequeno almoço neste momento, 11 menos um quarto da manhã. E eu já treinei, já acabei umas últimas prendas, portanto
Está tudo feito, estou aqui à procura do meu leite. Acho que tenho que abrir um, ok. E está tudo feito, portanto agora vamos só tomar o pequeno almoço para ir tratar de umas últimas compras de supermercado, tipo pão, os doces que têm que ser feitos no dia. E é isso, bora lá porque já estamos a ficar sem tempo. Hello, malta, hoje é dia 25, ontem eu não gravei mais nada e este barulho que vocês possam estar a ouvir é a minha família, porque estes últimos dias têm sido mesmo para aproveitar com a família, então por isso é que eu decidi não gravar nada, mas é só mesmo para terminar este weekly. Eu espero muito que vocês tenham gostado e para a semana eu vou gravar, porque eu quero gravar até o final do ano, não vai ser só até o Natal, vai ser mesmo até o final do ano, por isso para a semana ainda sai weekly e depois eu digo-vos como é que vai ser para o ano. E é isso, muito obrigada por estarem sempre aqui, espero que tenham tido um ótimo Natal, mega beijos, inscrevam-se, subscrevam, deem like, essas coisinhas todas e até ao próximo vídeo, tchau!